Começou essa ideia, Serginho? A ideia começou na época do Beto do Barril, né? Desde aquela época a gente já tinha esses planos, já começou, e o Beto felizmente faleceu e a gente deu sequência aí nesse mês de dezembro, que é tanto importante para nós. Francisco, Rede Classic, o mundo do seu carro. E é uma verdade que você está aqui na Baixada Santista, prestigiando esse evento do Serginho Chulapa com grandes jogadores, Edinho, Clodó, Tavares Santana, e você presente aqui. Isso é maravilhoso, é um prazer assim de todos nós, né? Estamos aqui presentes, mais um ano com esse evento. E assim, somente parabenizar, né? Até o público que está aqui, que são um evento maravilhoso e eles merecem, né? Passaram-se o tempo, mas os jogadores estão sempre festivos, né? Isso é maravilhoso. Ah, e você também como um parceiro também da Zen, né? Com certeza, parceiro da Zen. E Rede Classic, aí, som, segurança e acessórios, né? O segmento para atender e fazer do seu carro o melhor. Como é que começou essa ideia? Como é que começou a Rede Classic em São Paulo? Iniciou em 1986, tá? Com a primeira loja na Zona Sul, tá? E hoje tem um site aí, redeclassic.com.br, onde hoje são 26 lojas no mercado, e até 2007 eram lojas próprias, e hoje são franquias. A partir de 2007 começamos a franquear. Que já se tornou tradição, né? Todo final de ano é essa festa maravilhosa, essa confraternização. Agora, os produtos especificamente que você trabalha? Olha, trabalhando com toda a linha de som, segurança e acessórios automotivos. Temos várias marcas do mercado que somos representantes, como Pioneer, Sony, JVC, H-Buster, a Zene, que é nosso parceiro também. E acessórios para picapes, filmes, banco em couro, produtos de segurança, rastreador, positron, enfim, tudo que você pensar para o seu carro em som, segurança e acessórios, a Rede Classic na Grande São Paulo, hoje com 24 lojas, e são mais duas no interior, uma em Americana e uma em Limeira, por enquanto. E a Rede Classic está expandindo. Para quem quer franquia, também entrando no site redeclassic.com.br,
tem um ícone lá entre franquias, você poderá também fazer parte desse sucesso. Final de ano tem essa festa dos amigos do Serginho e mais uma vez você vê que o público comparece mesmo, cada ano a gente percebe que aumenta aí o público, né, pela festa que o Serginho pode proporcionar aqui com seus amigos. Não está em jogo aqui uma rivalidade, sim uma amizade que nós mantemos mesmo depois que encerramos as nossas atividades. Isso é bom para dar essa sequência, essa proximidade dos amigos, mesmo estando longe. Às vezes tem um que está longe, está morando em outra cidade, mas nessa época o pessoal procura comparecer e prestigiar esse jogo do Serginho. Ah, isso aí, né? Mais uma vez aí, tradicionalmente, essa festa maravilhosa e o privilégio de poder participar. É, na verdade, eu sou convidado do amigo do Serginho aqui, então a minha presença é realmente, ele faz questão e eu também faço questão de estar. Hoje o meu pai não pode estar, mas... Mas o importante é todos os amigos que aqui estão. Qual o segredo da Rede Clássica? É ser clássica nos negócios? O segredo é superar a expectativa do cliente. Porque, na verdade, é o seguinte, existe vários parceiros fornecedores, né? E existe o consumidor final. Nós estamos no meio para dar o quê? A qualidade, em primeiro lugar, um bom atendimento, superar a expectativa do cliente. E prestar um bom serviço com preço justo, onde trabalhamos com produtos e serviços originais, produtos e serviços de concessionária, lembrando que nós temos uma garantia de serviço permanente, que é um diferencial grande, né? E o preço, com certeza, tem que ser justo, né? Algo, produtos assim com embalagem, garantia a nível nacional, isso dá uma comodidade e um conforto muito melhor para o consumidor final. Ou seja, além da Grande São Paulo, você atende o Brasil todo? É, na verdade, assim, nós somos uma rede de lojas, tá? E também estamos expandindo isso para o Brasil inteiro, a rede de franquias. Não pare de berrar.
A chuteira veste o pé descalço, o tapete da realeza é verde. Olhando para a bola eu vejo o sol. Está rolando agora, é uma partida de futebol. O meio campo é o lugar dos fracos, que vão levando o time todo pro ataque. O centroavante o mais importante, que emocionante, é uma partida de futebol. Fecham a defesa, mas que beleza, é uma partida de futebol. Oh, bola na trave, não altera o placar. Bola na área, sem ninguém pra cabecear. Bola na rede pra fazer um gol. Aproveito a oportunidade pra desejar a todos um excelente Natal, um ano novo maravilhoso pra todo mundo. E que 2011 as coisas corram como ou melhor do que foi 2010. Muita paz, muita sorte, e eu me sinto orgulhoso de ser um amigo de vocês, tá bom? Eu gostaria de desejar, acima de tudo, para os meus amigos, colegas, fornecedores e você, cliente, um Feliz Natal e um próximo 2011. E contamos com você, e a Rede Classic está aberta, com os braços abertos e o coração aí, olha, para dar um bom serviço, um bom carinho para você e seu carro, que você merece.